Som, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Alô? Alô, som. Som, 1, 2, 3. Alô? Beleza, estamos aí, estamos pronto. Sejam todos muito bem-vindos aí à Maratona SGPT. Está apenas no seu primeiro dia. Eu sou o Ice9 e estaremos correndo aqui Bumping Jump. Um jogo aí clássico do Nintendinho. E antes de a gente começar, a run vai ser bem curtinha, é menos de 5 minutos, se eu não morrer. Bumping Jump é um jogo de corrida lançado lá em 1900 e bolinha, 80 e bolinhas aí, mais velho do que muita gente que tá aqui. E o jogo foi originalmente lançado para arcade. Depois ele foi fez um port aí para o Nintendinho em 1988. E faremos uma run hoje do Bumping Jump. Esse jogo tem 16 fases. Eu farei apenas as quatro primeiras fases como forma de introduzir vocês ao jogo. E à medida que a gente for fazendo a run, eu vou explicando mais sobre o jogo e algumas particularidades. Porque o time save nesse jogo tá em detalhes, então pra você conseguir melhorar seu tempo, são coisas muito pequenas. Desde já agradecer aí pelos desejos de sorte. E a gente vai começar, hein? Tudo preparado aqui, tudo certo, tudo confirmado aqui. Vou dar início, hein? 3, 2, 1 e já! Deixa eu botar a tela de início e. O timer começa em menos 8,30, que é o tempo que demora até aparecer eu ter o controle sobre o carro. Esse carro vermelho ou rosa, como vocês preferirem, é o carro que eu estou dirigindo. Ele tem a capacidade de pular e eu enfrento quatro adversários na tela: três carros normais e uma carreta. Meu objetivo é passar de cada fase, e para passar de cada fase eu tenho que acelerar, apertando para cima, virar esquerda e direita e pular com o botão A do Nintendinho. O botão B freia e eu tenho que pular esses vãos que tem aqui nas fases. Além disso, eu tenho que pegar esses pezinhos que são os petrols ou gasolinas em inglês britânico. Como é maratona, vou acabar tentando ir um pouco mais safe, mas a otimização está em não deixar seu carro ser batido por esses caras que você perde velocidade, nem pular muito longe no final. Eu vou mostrar pra vocês o final, que é esse daqui. Vocês podem ver que eu pulei absurdamente longe da linha de chegada. Então, essa não é a forma otimizada de se fazer. No final, eu tenho o resultado aí, os bônus. E outra coisa que acontece é, quanto mais gasolina você tem ao final da fase, mais tempo demora para o jogo contar sua pontuação. Então você está perdendo tempo. Esse tempo é decisivo na speedrun do jogo. Quanto mais gasolina você pega, mais tempo você perde no final, justamente porque o jogo está contabilizando essas gasolinas. Então o ideal é você pegar a quantidade certa de pezinhos que tem aí no, na pista. E outra estratégia interessante que eu faço é sempre segurar o pra cima. Porque toda vez que você cai em cima de um carro, você perde velocidade. Mas se você segurar pra cima, você consegue manter essa velocidade. A velocidade máxima, que é 240 km por hora. Se eu conseguir, mesmo que eu bata no fundo desses carros, eu consigo manter essa velocidade. Então eu sempre vou segurar pra cima para poder evitar de meu carro estar sendo desacelerado aí. Freio raramente você vai utilizar, acho que praticamente nunca.
E agora eu fiz certo, ó. Eu caí certinho na linha de chegada, um pouquinho depois. Na verdade, essa é a posição ideal. Só que eu terminei com muita gasolina, então teve esse tempinho aí contabilizando minhas gasolina aí. Perdi um segundo, praticamente. Então agora na fase 3, a fase com a melhor musiquinha, na minha opinião. E esse jogo tem apenas três músicas de background, que acabam se repetindo. E as outras 12 fases que tem no jogo, que eu não vou jogar, tem elementos dessas quatro primeiras fases que eu vou estar jogando aqui. Então são, vamos dizer assim, remakes, versões mais difíceis da primeira à quarta fase. Só que mudam skin, mudam os carrinhos e assim sucessivamente. Outra coisa que eu tenho que falar a vocês é... Eu tô sempre enfrentando três carrinhos que tentam me fechar. Um dos carros é burro e dois são espertos. Um carro vem pela frente e dois pelos lados ou pelo fundo. Quase pego um negócio ali que conserta meu carro, que é aquele negocinho roxo. E outra coisa que eu vou falar é sobre os caminhões, né? Os caminhões, como vocês puderam ver ali, eles podem dropar ou vida, podem dropar uma mancha de óleo, podem dropar lixo, ou podem dropar também um bolo de grama, né? Um feno, que você acaba morrendo. Então, todas essas formas são formas de você morrer pelos drops do caminhão, exceto a vida, que ele pode lhe jogar ali. E estamos já na última fase, já. Esse que é a fase 4. Ela tem esses zigue-zagues aí no meio do caminho. E aqui, ao invés de nós termos as carretas, nós temos essas empilhadeiras aí, esses tratores. Eles não soltam nada na pista, então são bem de boas. Mas eles acabam tomando aí um espaço considerável da pista. Mas pra matar é só pular, cair em cima de boas. Eu também não posso esquecer de pegar os petróleos, né, as gasolinas, os barrizinhos. Senão... O que acontece se eu ficar sem gasolina? Meu carro mantém a velocidade, mas eu acabo perdendo a capacidade de pular, então... Acontece... Ai, quase eu perco o lugar, velho. Caí muito, muito na conta aqui. Deixa eu ver o tempo que eu vou finalizar. E... GG. 4 minutos e 48 segundos. Então, galera, esse foi o Bump and Jump. Fiz apenas a demonstração das 4 fases, apesar de ter botado um estimate bem, bem considerável aí. É apenas uma forma de mostrar a vocês o jogo, como ele é legalzinho. E apesar de bem simples, vocês podem pegar e jogar. Muito fácil a speedrun dele. E pra otimizar, é a parte mais divertida, que é você manter aí os... as gasolinas. E pular no momento certo pra cair o mais próximo possível da chegada. Aí o que acontece quando morre é isso aí, ó. Mostrando pra vocês aí, capa. Tem sushi espalhado pelo meio da pista, ó lá. Já acabou, é só uma demonstração. Quem sabe no futuro aí eu dou uma treinada melhor, eu faço 16 cenas, que é o jogo completo. Demora mais ou menos uns 20 minutos. Mas vocês podem ver aí que essa é a quinta fase, vou apenas terminar ela aqui pra vocês. Que é uma fase que tem elementos da segunda fase. Mas vocês podem ver que tem umas variações, como bifurcações, esses prédiozinhos aí que não tinha e tal. Galera que joga esse jogo aí vai se relembrar e passar um pouco de frustração. E outra coisa, na quinta fase que vai aumentando as dificuldades. Aparece, em vez de uma carreta, aparecem duas. Os carros saem do prédio do nada, então você às vezes não tem como prever. E você acaba morrendo. E é esse aí, galera. Esse é o Bump and Jump. Muito obrigado aí pela oportunidade que vocês me deram aí de estar demonstrando o jogo. E não saiam daí, porque agora teremos race de Horizon Chase Turbo. Eu contra o Donkey Logic no Summer Vibes. Infelizmente não vou poder usar aí o não da massa, mas vai ser bem divertido. Então, até lá, galera.